pessoal. O mercadinho fechou no 287, máxima de 304, né? Oscilou pouco o mercado. A mínima foi 83, tá? E o ajuste ficou no 94. E o ajuste ficou no mesmo ponto do dia anterior, né? Então vamos ver aí, ó. Por enquanto o preço teórico está 89,5. Aliás, não tem preço teórico ainda. Estou falando merda, né? O mercado ainda não formou o seu preço teórico. Qual a intenção desse robô da liquidez? Ah, difícil dizer, né, cara? Difícil dizer. É um robô de leilão, mas só ele sabe o que ele faz, né? Difícil dizer qual que é a estratégia, né? Pessoal, amanhã, infelizmente, a gente não tem acompanhamento, tá? Amanhã é pré-evento, tem muita gente chegando aqui em São Paulo. Amanhã eu também não vou estar impossibilitado de operar. Então amanhã, na parte da manhã, a gente não tem. Na parte da manhã, amanhã a gente não tem acompanhamento. Vai ter tela hoje? Vamos ver, Valdecir. Provavelmente sim. Deixa o William conosco. O William vai estar aqui na putaria também, né, William? Ah, sim. É sim. Amanhã o William, o William quer só saber uma coisa. Quem vai pagar a conta? Exatamente. Escutaram aí, ó? Fala alto, William. Quem vai pagar a porra da conta? O William só quer saber quem vai pagar a conta do almoço amanhã. Né? É só essa pergunta do William. Vai ter 200... Se não vier para pagar, nem tem. Ah lá, viu, né? Se o William... Olha lá, o Bruno Narras falou que paga. Fechou então, tá fechado. Se não vier pra pagar, nem vem. Olha lá, o William falou que se não for pra pagar, nem pra vir, né, meu? E aonde a gente vai, William? Escolhe aí o lugar, você que é o cara do... Eu acho que eu vou mandar fazer um ingresso na portaria lá, já recolheu o dinheiro do almoço. Já vai ter um boleto lá na portaria, pessoal. Hoje tem swap de 8.200 contratos às 11h50. Tá tendo efeito nenhum, né? Assim, não, zero, zero. Bom dia, Ana Paula. Ana Paula, Ana Paula acho que vai estar no próximo curso, né, Ana Paula? Miller, o William fez curso até com Deus, cara. Você fez dos Andrés também ou não, William? Não, dos Andrés não fez, não. Mas ele fez do Maguila, fez do Rosso, fez do Japa Trader, fez todo mundo. Japa
Olha lá, pessoal, o mercado abriu em 94, abriu acima do... ajuste, né? Acima do fechamento, abriu exatamente no ajuste, né? Como o Ida comentou aí. E pode ver, ó, abriu e para baixo, né? Vamos ver se perdendo esse 90 aí, sei não. Esperar um pouquinho. Hoje não tô com o dedo nervoso. Tô bem tranquilo. Né, William? Você também. Vê se você não faz merda logo no começo, né, William? Se você não fizer merda, fica sem graça o resto do dia. Escutou, né? Se não fizer merda, fica sem graça o resto do dia, né? Ó, a galera batendo aí. Itaú. Ó, a vista abriu no 3,27, né? Qual o ajuste? O ajuste ficou no 94,16. Ó, o mercadinho ganhou 90 aí, voltou para 90. Ganhar abertura ajuste ali fica interessante, tá? A gente olha para 97,5, né? Mas tá cedo ainda, né? Galera batendo aí, ó. UBS começou comprando, já devolveu os lotes, já está a segunda maior vendida. Por enquanto está mal vendida, 87. Ô Diogo, as inscrições do curso vai até o final de junho, tá? Ô Lucas, falei pro pessoal chegar umas 10, né? Mas tem café sim. Quem for chegar mais cedo, traz o café. Ó, 9,2, 9,3,5. Vamos ver se ganha aí o... a abertura. Eu fiz uma comprinha no 90, zerei parcial. Ganhando a abertura aí fica interessante, viu, pessoal? Bem interessante mesmo. Lembrando que abriu exatamente no ajuste, né, 9,4. Vamos ver se vai ter defesa aí. O índice abriu levemente em alta, né? O dólar à vista já está positivo, 0,8 de alta aí. Ó, aparentemente ganhou aí, ó. Ganhou com força, vamos ver se vai ter continuidade ou não. Ó, XP entrou defendendo aí, Itaú entrou, nossa. XP deu, ameaçou dar uma defendida, Itaú na hora rebateu, né? Itaú estava vendido, topou, né? Tá vendido uns 70 o Itaú. Deu um alerta pra galera aí, né? É ou não é, William? É sim. Esse 7,5 aí se mostra interessante, viu, pessoal? Eu acho. Se mostra bem interessante mesmo. Parou, né? O mercado parou ali e eu... um falso rompimento, Nicolas, né? É, a ideia maior ali de ter comprado no 90 foi um falso rompimento. Bateram, né? E não teve continuidade. Puta, nem consegui tomar 7,5. Não deu nem tempo de tomar 7,5. Tomou ainda? Não consegui. Não deu tempo. Realmente não deu tempo de tomar 7,5 ali. Vamos ver esse 300 aí, ó. Rapaz, tô até achando que esse 300 vai de uma vez, viu? Ó a galera agressiva. Turret XP. É. 300 aí tá com cara que vai de uma vez, viu, William? Não tá com cara de falso rompimento não, viu, pessoal? Ó, a vista já ganhou 28, tá 28, é, 3, 28, 39, 0, 28 de alta aí. Interessante, viu? Bem interessante.
Eu acabei não pegando, né? Mas eu comprei no 300 aí. Já zerei parcial. Interessante, viu? Vamos ver onde vai isso aí. E 3,5, pessoal. Quem não comprou no 300 aí, mercado 3,5 compra, viu? Mercado se mostrando com força comprador aí. Passou fácil pela abertura e pelo ajuste lá, né? Puxou forte. Eu não consegui pegar 7,5, mas acabei pegando aí no 300 aí. Já zerei parcial. Vamos ver. É, o 300 sempre dá uma segurada, né, Jean? É tiro curto, né? Ó, a galera já deu uma, voltou a bater. O próprio Itaú voltou a bater, que ele tomou bastante lá embaixo. Interessante voltar para a região do 7 ali, né? É, mas ó, se mantendo acima aí, viu? Segurando aí, vai, não vai, né? Ninguém toma, ninguém bate. E eu tô de olho no 3,5, tá? O que acontece? 3,5 confirma o rompimento do 300, tá? É, ameaçaram dar uma puxada, já entrou gente defendendo aí, BTG, UBS mesmo, que é a maior vendida do dia. O à vista 3,28,39. O índice já virou negativo, né? Os DIs estão positivos. Por que será que eu não estou surpreso, né, com esses movimentos? É, tá lento. Deram uma puxada, já deu uma desacelerada, né? Ô João, a gente vai almoçar assim, cara. É só você falar onde você quer pagar. Né, William? É sim. Né? Tipo, tem o 348, tem o Fasano. É só escolher. Não, não tem pastel da esquina, não. E o William ainda disse que vai tomar gin. Vai sair caro, hein, galera? Logo avisando. Prepara o bolso, né? Prepara o bolso. Prepara o bolso. Então tá vendido, chega aí perto do 300, ele dá uma defendida. Já diminuiu aquela vontade da galera defender. Mas não tem nego muito intencionado na venda, né? Lá fora o DX está subindo 0,28, petróleo caindo 0,70, o minério caindo. Ô Miller, quanto tá caindo o minério aí? Tem um contrato que tá caindo 6%, o outro 2%, né? É, se voltar para 7,5 eu vejo como uma possível compra assim, ô Nicolas.
No meu tá caindo 2% aqui, viu, Miller? É, 2%. Ó, e continua segurando 300, né? Não tá sem vontade na compra, mas também não tá sem vontade na venda, né? Ó, 3,5, hein? Se ganhar esse 1,5, já vai andar. É, eu também acho. Ganhou. Dá pra correr. Corre, cachorro! Corridinha velha, fuleira, né? É, fuleira, né? Tá, fuleira, parece tiririca. Bom, vamos esperar um pouquinho, né? Eu tava comprado ainda, zerei o último lote a 1,5 aí. Vamos ver se 3,5 aí, se vai, vai com força. Se ganhar, vai com força. Ixi, vai voltar essa porra de uma vez. É por isso que eu zerei no 1,5 ali, né? Segurando aí. Uma vista 3,28,34, se mantendo bem a trem acima 3,28 ali. Mas eu acharia bem interessante se fosse até o 97, desse uma segurada ali, viu? Pra voltar com força pra cima dos 300 aí. Provavelmente eu acho que se perder o 99 aí, vão bater. É, Gustavo, eu fiz a mesma coisa. O que acontece? Tomei a 300,5, aí zerei parcial no 1 e fiquei segurando um lote, né? Mas eu cometi um erro aí, que eu poderia ter zerado no 2,5, 3, mas eu achei que poderia um pouco mais e não zerei, né? Aí acabei zerando só no 1,5, mas tá bom, foi bom. Desculpa, pessoal. Pessoal, faltam 2 dias, hein? 2 dias pra Trader Experience. Cara, o Itaú não deixa. É, o Itaú tá vendendo bem, né, meu? O Itaú tá vendendo bem, mas tá vendendo contra o mercado, né? Ninguém muito posicionado, né? Maior comprado, a liquidez com 500 lotes, 545, e maior vendido, Itaú com 740 lotes, né? Tá equilibrado, né? Bem equilibrado. Muitos caindo. Aí sim, Valdeci. É, eu confesso que eu tava respondendo a pergunta de alguém que tinha perguntado aí. E acabei vacilando. Não deixa passar do nada. Ô, Vanderlei, a Poli já respondeu pra você aí, mas é assim, tá? É isso mesmo. Ó, não segurou no 300, mas é sadio, deixa voltar. Vamos ver se segura na região do 7, 7,5 ali, tá? Tá com vontade de cair, não. Já zerou sua compra, William? Já. Acho, Valdecir, acho. Acho sim. Voltar pro 300. Mas eu acho que é legal de esperar o 303, viu, o Valdecir? Que aí é confirmação mesmo, viu? É, Lato, por acaso o Itaú não quer deixar subir? Olha, Rodrigo, por acaso, aparentemente, parece que ele precisa vender. Né? Mas, assim, ele tá dando muito na cara que precisa vender, né? Então, de fato, ele precisa vender. O player, quando quer vender, mas não quer dar na cara, ele vai vendendo aos pouquinhos e tal. E o Itaú sabe que sozinho não segura mercado, entendeu? Então é que ele precisa vender mesmo, tá?
UBS aí, zerando a posição comprada. Tá estopando, né? Porque a UBS tá vendido 94. Bradescão vendendo aí, virou vendido. Ó, ganhou 300 de novo. É, a liquidez bateu aí, e tal, não fez nada. Eu vou esperar o 303, viu? Não vou tomar aí não. Tá muito sem vontade aí pra gente ficar no meio do interesse deles aí. Ó, tá bom, 9h15, já tô com metade da meta, meu. Tá bom, né? Metade da meta estipulada por dia, tá ótimo. Então vamos esperar um pouquinho, já teve um momento bom. Melhor esperar um pouquinho. Ó, muito players topando, né? Ou zerando a posição. Ó, BTG é um deles, ó. Aos pouquinhos está zerando a posição dele. Exatamente, Nicolas. 303 comprador começaram a tomar 303,5. É nóis. Nem fudendo, Nicolas. Jamais deixo ordem apregoada para entrar numa operação. Se eu quero entrar, eu vou entrar por atitude minha, não porque pode. Eu preciso analisar no momento que chega o mercado naquele ponto se vale mesmo a pena entrar ou não. Tá? Ih, agora o City entrou na parada, hein, William? Agora o que eu ia. Ixi, meteram o lote no 3 ali, hein? Quem foi? Já, ih, já limparam. Foi? Eu tô comprado, estamos comprado. Ixi. É, o Itaú tá querendo incomodar, né? Que nem ontem, né? Ontem ele fez exatamente isso também. Mas como essa região é interessante aí, vamos ver se a gente trabalha ela, né? 3,28,43 o à vista, né? 0,29 de alta. Engraçado, né? Ó, você pega o mercado tá subindo, né? E olha, tem muito mais vendido que comprado. Pelo menos assim, muito mais vendido intencionado do que comprado, né? Ó, o UBS desistindo mesmo da venda, tomando aí. O Itaú não deu contrapartida, mas está faltando parceiro, né? Dois e meio, vai, não vai. Só o Itaú de novo. É, só então de novo. Aquela coisa, né? Ele tá precisando vender. Mas tá vendendo sozinho. Se ele não arrumar parceiro, ele tá fudido, mano. Mas ó. Itaú foi, IBS foi, JP também foi. À vista 3,28,38. IBS tomou de volta de novo. Comprado, pessoal. Deu uma trabalhada no preço, melhorei o PM aí. Mas você vê que o
a frequência do mercado já deu uma reduzida, né? Já está mais lento os negócios, está demorando um pouquinho mais, o pessoal está pensando um pouquinho mais, está começando a ter mais lote na tela. Cid? Tô com calor do... Cadê o Cid, hein? O Cid tem que me ajudar. Ixi, tá zerado o Cid. Tá com calor do que, William? É que o ar tá desligado, por isso tá com calor. Ah, tá. Vou ligar um pouquinho, viu? Tô com calor de verdade. Eu tô com dois calores. Dois calores? Tá comprado onde? No dois. Ah, tá bem, pô. É, tem notícia agora 9h30, mas não de muita importância, né? Mas é sempre bom ficar atento, né, pessoal? Você vê que não tem ninguém querendo tomar, o petróleo continua pesando, o índice dólar continua forte, né? Tem pedidos iniciais de seguro-desemprego agora em 8 minutos, né? Vamos ver. Consegue entender esse problema? O que é, William? O índice está É, tá 064, 62, 880. Maguila já tá tomando coco de novo. Grande. Ele não tá baixo do PST. Mas tá tomando, né? Qual a notícia aí agora? É, pedidos iniciais seguro-desemprego. De média relevância. Opa! Bradesco bateu, IBS foi atrás. Bradesco está pouco vendido, né? Em 100 lotes só. Itaú, maior vendido. Estava mal levar até o 10, né, cara? 310? É. Logo ali, né, William? Bem ali, cara. Nas 3,5 vai correr, viu, Jefferson? Você acha? Corridinha, sabe aquelas corridinhas de pato, né? Corridinha de pato. Boa. Ai, cara. Jefferson, é, ele fala, é bem isso mesmo, Lucas. Jefferson, né? Jefferson. Oi? Tá comprado ainda? Eu tô. Tô. Médio no 1,5 aí. Também tô comprado. Acho horrível esse tipo de operação. É ruim, né? Que você fica meio passageiro da agonia, né? Não vai pra lado nenhum. Mas é, até 8h28 se não sair, eu. Eu consigo zerar, né? Podendo chegar junto aí, cara. Gosto tanto desse cara. A vista 3,28,38. Tá faltando um pouquinho de vontade aí, viu? Pra ambos os lados. Não tem nada, não, TSE? Nada, nada.
Então, mas eu acho que o mercado já não está olhando mais para isso, cara. Sendo bem direto com você, Júlia, eu acho que eles não estão dando tanta bola mais para isso. E o Gilmar Mendes avacalhando tudo, né, meu? Puta, meu. O bichinho que gosta de avacalhar as coisas, hein? Ó, o Bradesco batendo. Ó, a vista 3,28,38. Ninguém toma, ninguém bate. Isso mesmo, Nicolas. Já já. Daqui 3 minutos. Tem notícia, né, meu? Tem daqui 3 minutos, William. E aí, fudeu? É, sim. Daqui eu tô posicionado ainda, mas daqui 1 minutinho, se não der nada, eu saio fora. Essa não é uma puta notícia, mas é bom não estar posicionado. Tô de XP hoje, Hawk. XPzinha. Olha lá, 2 minutinhos. Esse lenga-lenga que mata, né? Fala, Mauro. Ah, o Mauro aí, bem-vindo, rapaz. Mauro tava em Machu Picchu, né? É? O bichão tá renovado, né? Agora vai, Maurão. Olha lá, pessoal, 1 minutinho para notícia, hein? 1 minutinho para notícia. É, mercado parado é super desafiador, né? Vamos ver. Notícia de pouco impacto, tá, pessoal? Não pensa que vai trazer muito movimento, né? Que não vai. Olha lá, 20 segundos. A equipe batendo aí, galera batendo. Custa nada ser positivo, é ótimo. À vista 3,28,33. Galera 26 de alta. Vamos ver aqui o que vem. Está tomando a nosso favor. DX forte lá fora. Vamos subindo, né? Ó. Saiu 245, tá? A expectativa era 240, veio 245, 5 mil a mais. Tranquilo, nada fora do contexto. Vamos ver se a galera vai bater aí. É, não, nada preocupante, William. Tá
Tanto é que ninguém quis bater, né? Muito mal também, né? Então, em teoria era pra bater, viu? Ninguém quis bater, é bonito. É, né? Pô, você passou até o 10. É onde? 10. A William só quer até o 10, tá? Logo ali. Nada, né? O que, que é ir até o 10, né? Nada. Ih, o Goldman. Tá vendo, rapaz? Eu contando que os gringos me tragam na compra. Safado. É, Jeff. É melhor sair da superação. É o 300 se mostrando forte aí, né? E o Avista tá subindo, viu? Não pensa que o Avista caiu, não, que o Avista tá positivo, o Avista. Só aumentando, ó. 3,28,40 agora. É, né? Agora 3,28,29. É mais. Não anda. É, realmente tá devagar. Eu aumentei minha mão aí. Muito bem. Eu sou gulosão da estrela, que nem o William. Aprendi com o William, né, William? Muito bem. Bora, paizão, passa desse 3,5. É, vamos ver o 3,5 agora, tá, pessoal? Entrou fluxo aí, ó. Vários players diferentes, né? Então pode ser interessante aí. Vamos ficar de olho. Eu comprei no 300,5 ali, no bolo e meio, segurou, né? Zerei no 1,5,2. É Fortaleza. O William é Fortaleza, né, William? Chega o quê? Desanima. Você não embala, pega embala. Não, William. Desanima não. Olha o IBS batendo, o BTG batendo. O BTG aumentou bem a mão, viu, pessoal? Vamos ficar esperto aí. Você vê como o William tá, ele tá gritando até agora vai, velho. Que ele é vai Brasil, né? Ô, oh, vai o caralho. Ih, rapaz, vai ficar prestando esse negocinho aí. É. Meu PM tá no 99, então. 99,5. Cara, o IBS não para de bater, não. Tá pequena, tá zerando, William. Você pensa que ela tá batendo, ela tá mais zerando que batendo, cara. Ela bate um pouquinho, alguém bate atrás, bate no lote dela que tá embaixo. Verdade. Como eu tô incomodado, eu vou sair dessa posição. Sai pro mercado subir, vai. Sai pro mercado subir. Vai lá no 30, pra gente 30. Então vai, sai. Vou te ajudar, tá? Isso, ajuda. Eu mantive, Daniel. É, eu mantive porque a notícia era fraca, eu tava com uma posição pequena e com PM bom. Entendeu? Né? Então, nessa, geralmente eu sairia, tá? Olha a reza, né, Mauro? Geralmente eu sairia, tá, Daniel? Mas eu tava pequeno e meu PM tava bom. Né? E a notícia não era tão relevante. Então por isso que eu segurei. Olha, rapaz, tá. Esse 300 tá aí, William. Tá me incomodando esse 300. No curso de mercado americano, o William grita gol, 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 né? Posso? Pode, por favor. Por favor. Até o 2. Até onde? 12. Ah, tá na hora, William. Só um pontinho, vai. Tem, nem bote tem, cara. Ó. Um duplezinho leva lá. Aí tá sem vontade, ó. Mesmo 300 no bolo e meio, ó. Tem meio, pouco lote. No 1 tem pouco, ninguém toma. Eu tomei nesse bolo e meio mais um pouquinho, mas ninguém toma, ó. Sai nenhum, meu. Não sai.
É mesmo, hein? Cadê ele? Zerado, zerado, zerado. Será que ele tá com medo de alguma coisa? Tá preocupado com alguma coisa? Ontem ele ganhou, né? Dinheiro ontem, eu acho. Tá querendo preservar, então, né? Zerado. Faz tempo que ele não ganha, né? Tô sentindo que esse mercado vai pra baixo. Vai, né? Não é possível. Encheu aqui a porra do book, meu. Uma venda. Ó, a vista 3,28,34. Ó, que merda. É, William. Entrei pra sair, ninguém consegue. Oxi. Opa, entrou parceria agora, hein? Foda, velho. Falei que essa porra era uma coisa do caralho. Vamos ver isso aí. 3,28,14. Eu tô mandando a liquidez toda, eu tô batendo a liquidez com força. A liquidez já virou a maior comprada do dia, né? E como batem sem vontade, né, meu? Difícil acreditar no movimento, né? É. Difícil acreditar em qualquer movimento, né? É, verdade, é verdade. Ó, já estão tomando 300 de novo. Mais agora, ajuda, papis, ajuda. Até o 300,5, 302. Tá bom, aceito um. Não faz nada, caralho. É, a galera não tá tentando manter o mercado abaixo dos 300 mesmo, viu? Tá tentando, não sei se vai conseguir não, cara. Bora, bora, bora. 21. Parcial. Opa, obrigado, paizão. E no meu calor de atenção. Oxi. Opa, meu PM tá no 97 agora, William. Tá bem. Viu? É, 97 tá ótimo. Cadê o Japa Terada? Pô, o Terada eu falei com ele hoje, meu. Ele tá com uns problemas de saúde aí, sinusite, periquite, tudo it. Né? E tá com insônia também. Então ele vai tirar uns dias de férias aí. Eu acho que ele vai viajar mesmo, viu? Porque vai dar uma viajada. Ele não vai nem lá no evento, não? Vai. Agora sim, papai. Agora vai até o 6, viu? Oxi! Como eu te amo. Show. Show, show, show. Opa, voltou. Terei logo essa chibata, né? Vai tomar no cu. Calor do caralho, deixa mais voltar nem a pau. É, mas tava com cara. Puta, deu uma trabalhada no 300 ali que, puta, foi bonito, viu? Foi bonito. Vocês vão ver no vídeo, pessoal, ficou bacana. A região segurou muito se trabalhando, né? Trabalhadas, e aí de repente desmenta o cara. Ah, então, mas eu tô pronto. Né? Não, mas eu tava pronto pra estopar. E assim. É, eu tava analisando o cenário, mas meu PM só caía. Então, meu, dá pra ir trabalhando. O problema é quando você tá fudido, o mercado tá contra, você tá perdendo dinheiro e tá tentando trabalhar. Eu não, eu tava positivo e tava só trabalhando um pouco mais minha posição. Né? Mas eu fiz exatamente isso, Leandro. Tomei a 3,5 e saí lá no 4,5. Nossa, mas que briga, hein? Caralho. Pai, já virou estapeamento aí, né? Quem que fez isso tudo? Santander, ó. É. Oxi. Ah, vai bater a porta da mãe? Ixi, olha o City vendendo. Olha o City vendendo. Ah, não fodeu o City. Ah, não fodeu o City. A gente quer que o Cola suca. É, fica se frescando aí, né, William? Jeff, fiz um trabalhinho nessa região, vou guardar de recordação pro meu filho. Papai, fiz isso quando você era pequeno. Ah, aí sim, Wagner. Aí sim, hein? Ah, boa, Jean. Aí sim, hein? Agora tem que voltar para o 300, Jeff. Pai, não vem até o 10.
É verdade. É verdade. Pessoal, só uma coisa, no evento, quem quiser sentar lá na frente e ficar olhando o papai de perto, meu, chega cedo, hein? Não tem lugar reservado, tá? Então é ordem de chegada, hein? O mercado tá bacana, né, Alberto? Eu acho que assim, tá meio lento, eu tô achando meio lento, mas não tá ruim não. Não dá pra falar que o mercado tá ruim. O credenciamento começa às 8, Elenísio. Já paguei o boleto da primeira fila. O Alberto, eu sinto dizer, mas você foi enganado, hein, meu? Não queria falar nada, não, tal, para não denegrir a imagem do Amaranto, mas eu acho que você foi enganado, hein, meu? Você garantiu a primeira fila, mas que não foi do evento nosso, não. Olha o Cid vendido em 200 lotes aí. No 300, não tá longe, não tá ruim. Esse cara tá vendo prejuízo, né? Três e meio segurando bem, ó, à vista 3,2868, né? Quase 3,29 já. Ah, você fica meio perdido, né? Você fica meio à mercê da situação aí, né? Então eu particularmente acho complicado, viu, William? Ninguém toma acima desse 3,5 aí. Como estamos aqui? Ah, estamos bem. Ô Nicolas, às vezes entra fluxo pelo dólar à vista e tem alguns pontos no dólar à vista que o mercado dá uma segurada, né? Nos bolas, 28, 29, 30, esses pontos aí o mercado sempre dá uma segurada, né? Por isso que eu sempre estou dando uma comentadinha sobre esses pontos, tá? É, o Itaú tá devolvendo. Meu, o Itaú tá fazendo igualzinho ontem, lembra, William? Bateu, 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 depois topou. Bateu, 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 virou comprado. É. E ontem ele acabou fudido. Não, terminou com um PM bom, não. Dois e meio, três. Alguém perdeu o emprego no Itaú. Tá de parabéns, né? Bora, somos imparáveis, Valdecir.
enroscou, hein, William? Ô, fala alguma coisa, né, William? Nossa, morreu. Não dá problema nem pra limpar a porra do 3,5, não. O Heldrin, sim, mas a gente nunca vai saber, né? E tá muito cedo pra dizer que um player já tá saindo por outra ponta, tá? Mas sim, sim. Acontece, ao longo do dia acontece sim. Que água virou, né? Tá posicionado, William? Tô. Porra, zero aí pra o mercado subir, vai. Tá comprado? Comprado. Tô no e-mail, meu Deus, porra. Ah, no e-mail tá ótimo, porra. A ICAP dando uma pressionadinha aí. Acho que vai explodir nesse mercado. Oi? Acho que vai dar uns pesos. Eu acho que sim, cara. Tem tudo pra isso. Né? Ó, a vista 3,28,58. Ó, a ICAP querendo dar uma estopadinha no 2,5 aí. Nossa, que soneira, hein? Olha o Cid, dando a cara da ICAP. Cid vagabundo. É, bicho, mas o... Eu não acho que é uma boa que ele tá fazendo, não, meu. Bom, ele tá testando, né? Ele tá testando os caras. A cara espécie, viu? O teste cara da porra, né, William? É bem isso mesmo, Marco. O mercado tá dando uma hesitada, tá sentindo, né? É bem isso mesmo, cara. A galera batendo aí, vamos ver, hein? Grosseiro, né, William? É, e veio parceria, ó, XP, Ativa, ICAP, Capital, né? Perdeu, hein? Se vencer esse lotão aqui da... Essa quina da liquidez aí, adeus. A vista 32833... Me chama a atenção que a IBS não conseguiu se ajustar hoje, né, meu? Ainda, né? Ixi, então tu mandaram que eles não fossem. É, foram testar o lote, né? Foram testar o lote. Se é de verdade, é, né? É, mas ela renovou, hein? É. Ela renovou ou não tomou tudo? Não, não foi tudo. Foi pouco até. Ah, vai ter que ser meia marcha agora, né? Todo
lá fora o petróleo pesando, o DX forte, o euro caindo também, né? O euro é por causa da eleição no Reino Unido lá, né? Só a Cap respondeu na hora, deixou lotão. Santa da entrou também em 9,9. É. Acho que o Mara fez ali que deixou ali, viu? É, bateram, né? Bateram, mas deixou ali. É. Mas ela meteu mais 200 no 8,5. Já tava. Ah, já tava? Tava. Mas já consumiu 9, vai perder. Minhas dúvidas, Jefferson. É, o que eu posso dizer é que tem muita gente mostrando interesse na compra, né? E tá tentando absorver a liquidez aí, né? A quantidade de batida que deram, o BTG, a Tim, o City, estão batendo muito, né? Aqui nesse 9,9, né? E absorveram bem, né? Então vamos ver. Os vendidos estão aproveitando, né, para dar uma diminuída na posição e tudo mais, né? Esses são 27 segura, né? É. 97 é o 3,28 do à vista, né? O problema é que não tem sequência os movimentos, né? É, tá bem curtinho, mas sem sequência. Tem que ver Itaú aí, 175 Itaú. Se não estiver fazendo de novo. Itaú tá observando. Eu já vi que o voto da liquidez, na verdade, não tem que ser nada não, viu? Não respeito não. Então, tinha gente querendo lote, né? Só que ela também quer, né? Então ela deixou ali e falou, meu, tá aí, quem quiser pega. Quero ver a crença, ela limpar o Itaú aí. Quem quiser pega, né? É, verdade, no 300, né? Vamos ver. Que treino de musculação pra uma mão de alface. Nossa! Eu adoro o City, cara. Ninguém entende o motivo, né? O City é louco, velho. É isso. Esse City é louco, velho. Não dá pra entender as loucuras que ele faz, bicho. Juro pra você que eu não entendo. Tem hora que ele fala umas coisas que eu falo, cara, que esse porra tá fazendo, meu Deus. Ele tá do nosso lado é lindo. Ei, ele vai limpar de novo, Jefferson. Olha o lote aqui, ó. Tá vendo esse 300 aqui? Aham. Uhum. 300? Olha o que ele faz, ó, a brincadeira dele, ó. Ele fica esperando alguém bater, esperando alguém bater, esperando alguém bater, bater. Vamos lá. Ele vai renovar. Vamos ver. Ele virou a mão. Ele vai virou a mão, mas não. Não está comprado ainda não. Não? Não. Zerou. Zerou. Já fala por mim. É, ele zerou. Ele tava no calor, né? É, ele zerou. Ele tava no calor e zerou a posição antes que ficasse ruim para ele, mano. O 300 continua se mostrando bem forte, né? Ainda estou comprado nessa porra. Jeff, por que você observa o à vista? Não, o Rogério, como eu comentei já hoje, né? O à vista eu considero, porque às vezes entra fluxo por ele. E o mercado sempre dá uma respeitada quando chega nos números bolas, né? 28, 29, números que terminam com... né? Então, sempre dá uma seguradinha nesses pontos. Então, eu sempre estou atento a esses pontos. Não que eu tome a decisão pelo à vista, tá bom, Marco? É, Rogério, nunca tomo a decisão pelo à vista. Mas eu sempre estou de olho, porque é umas regiões que o mercado dá uma segurada, o futuro dá uma segurada.
Capitalzão forçando aí, hein? Forçando. Goldman também. Goldman tá vendido. Olha o City. Agora ele... Seis e meio vale venda? Talvez, viu, o Wagner? Talvez, viu? Não tá saindo nada. É, o Ninho pegou o meu no 8, eu nem vi. Isso é bom ou isso é ruim? Não, bom. Deixa eu comprar com 7, saiu no 8, eu nem vi no Ninho. Ó, o Itaúzão pressionando no 8 aí. Ah. Vamos ver se alguém vai limpar, né? Oh, limpou, o UBS mesmo limpou. Não, Itaú cancelou o lote. Itaú cancelou o lote. Marcos, se voltar para os 300 é compra, cara. Até porque o City vai estopar, né? O City tá vendido só em 60, olha. Tá pequenininho. Ó, mais um minuto abre o Ibov aí. E aí, Ibov? É, pelo jeito vai abrir pesando, hein? Petróleo caindo forte lá fora. Tá querendo perder os 45 dólares. O minério continua caindo. Fux falando. Fux quer convencer todo mundo que é pra fuder a vida do Temer mesmo. E o cara é bom, hein? Esse Fux aí é bom. Não sei se vocês tiveram a oportunidade de ver ele falando. Você vê ele nos embates com o Gilmar Mendes. O cara tranquilo, não cai na provocação. Sempre centrado. O cara é bom, meu. Cara, os lotões na compra, tudo da liquidez. Sozinho é foda, por isso. É, então, mas eu acho que aqui é isso. Aqui é comprar passiva, né, meu? Se ela quisesse agredir o mercado, ela já tinha tomado tudo que ela tinha tomado. Tá deixando, ela tá vendo que tá tendo liquidez. Fala, deixa os caras vender pra mim, ué. Por que eu vou comprar 8 se os caras vendem pra mim a 7? É Fux. É Fux, não. Tô viajando. É o Benjamin. Herman Benjamin. Fux é o outro lá. Que era do PT lá. Advogado do PT, não é? Fuxo é minha chibata, Lucas. A IBS continua vendendo, tá começando a chegar no preço dela. Ah, era o Toffoli, tá certo. Ó, Renascença, rapaz. É o quê? O C. Estúpido. É, vamos ver, né? Vamos ver. 3,28 à vista. 3,28,03, né? Vai abrir o Ibov aí. Já abriu com em queda. Vamos ver Petro e Vale como que pode abrir aí. Petro vai abrir a... caindo, Vale também. Vale vai abrir estável, pelo jeito. A galera socando, hein? Santander é bom, eu estou apando.
Mas você vê que ele não fez força nenhuma para subir, né? Ele tomou aquele slot lá e depois não ajudou mais nada. Esse set aí é um ponto importante, pode ver, ó. Taú já botou 200 lotes no set aí. É, acho que vão dar na cara dele, viu? E vai ser a UBS. Os 3,28 no avista se segurando. 3,28,09. E Bob já 0,22 pesando. É, o 7 estava na cara que ia dar uma segurada, né? Os bancos para baixo. Nem o 300 seria gostoso, né? O que é gostoso? Nem o 300. Ai, William, você é figura demais. Seria delícia, né? Eu acho que ganha de novo, cara. Eu acho que ganha de novo. Vou ser bem sincero. Acho que ganha de novo. Então, essa reforma trabalhista, Lucas, meu, depende como fosse o PSDB, o pessoal desembarcado do governo, esquece, meu amigo. Esquece. Não vai ser aprovado nada mais. Nesse mercado? É. Também não. Não, independente de qualquer dia. É. Nesse mercado não tem. É. Não tem qualquer merda que saca, é. Correndo de leilão, fodeu tudo. Exatamente. Não é não? É. Pensa assim, você está vendido, você está contra qualquer erro que der no mundo. É. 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 Resumindo aí, você está contra qualquer erro que possa dar no mundo. A venda tem que ser assim, de um tique, meio tique, né? Assim, um ponto, dois pontos, rápido, né? Não tem respiro de nada, porque falar, né? Cresceu a venda. Cara. Estão chamando, hein, Jeff? Faz o visto mercado. O mercadinho está enroscando aí. Não, estão chamando para cima, estão chamando. É, o mercadinho está enroscando aí. Eu estou de olho nos 300 novamente para, né, encher eu, a mão. Eu estou comprado. É. Consegui sair da minha operação. Mas agora é o momento de ser paciente. O mercado está enrosco aí, está esperando ainda. Ó, vale abrir em queda, a Petro vai abrir bem em queda também, né? Isso mostra qual que é a intenção, né, dos players aí. Pega a liquidez aos pouquinhos, aumentando a mão. O preço dela tá, não tá ruim ainda, tá no 96. Santander deu uma estopada, tá com 304.
Tá equilibrado o mercado, né? Ninguém ganhando muito dinheiro, ninguém perdendo muito dinheiro, né? Pressãozinha nos dois lados aí. Ó, perdeu os 3,28 no à vista, tá? Fala isso não, Jefferson. Não fala isso não, porra. Não quero te decepcionar, William. Cara. Catiste não, William. Cara, ele tá opressionando pra caralho. É. É ele na venda e liquidez na compra, né? Só que tá com parceria na venda, né? Tem até Valpires tá vendendo, William. Você quer mais o quê? Mas você notar, aos pouquinhos o mercado está brigando num patamar mais baixo e tudo mais, né? Então tem que tomar cuidado. Perdeu um ajuste aqui, foda-se. Ah, ele está preocupado mesmo, ele está meio longe do ajuste ainda, né? O ajuste está no 94. Pô. Ah, mas está meio longe ainda, né, meu? Eu acho pertíssimo. E liquidez ali, ó, o lote do 6 dela é de verdade, viu? Aqui é comprar mesmo, está tranquila. A IBS aí voltando a comprar. Ela tá aproveitando que ficou abaixo do PM dela. Já zerou toda a venda dela. Virou comprada já. Isso é muito louco. Isso é o quê? Isso é vergonha. Vergonha? Ai, caramba. O panorama deu neutro, Mauro. O panorama deu neutro. Mas como eu comentei na abertura, que você não tava aqui, que grande chance de alta devido a todo o cenário, tem muita coisa para acontecer hoje, né? E tem toda essa coisa do PSDB tá querendo desembarcar do governo. Então isso tá sendo mais importante que o TSE. Porque não adianta nada se o TSE mandar o Temer ficar e o PMDB desembarcar do governo, entendeu? Daí que o Temer não vai conseguir aprovar porra nenhuma e não vai servir para nada. O à vista ganhou os 28 de novo, mas também não passa disso, né? O CIT. O CIT vai bater. O CIT vai bater na gente. A XPzona bateu aí, e IBS só aumentando a mão, hein? Vou até pegar um café. O CIT vai bater. Pesando, vale pesando um pouquinho, querendo se recuperar. Vai com esses cruzes do mercado. Oi? O mercado, a frequência é ruim, né? É, a frequência tá bem ruim. É tudo questão de expectativa, né? O mercado tá com expectativas, tá meio na defensiva, normal, super normal.
tá usando 6,5 aí, depois só tem robô atrás dele. Impressionante, ninguém querendo fazer mais nada, né? Alguém conta uma piada aí, vai. Nossa, tá 1% já. 1% já. Maguila já tá na pica já. Ó, silêncio. Ó. Quase consigo ouvir a voz da minha consciência. Vai, toma oito, William. Hã? Ah, vai, gente. Aí, William, muito bom você, rapaz. Gostou? Gostei. Boa, papaizão, vamos pro seu. Boa, manda, Mauro, manda. Já rompeu os 300, viu? William, 300 é logo ali, velho. Figura. Oi. Ganhou, oi. Ganhou força, viu, pessoal? Oi. Ganhou força. Eu tenho 300 comprador, é. Eu tenho interesse no bola e meio. Não volta não. Não volta não. Só tem lote lá no 2. Tá comprado aonde, William? 9,9. Ah, tá tranquilo, pô. É porque eu vim trabalhando, né? Tava comprado uma 10 e 12. Eu dei uma trabalhada também. Eu consegui chegar em 9. Mas eu tava bem tranquilo, viu? Pra ser sincero, eu tava bem tranquilo. Eu não achava que o mercado ia desabar, não. Não tinha essa visão de zague. A questão não é se vai desabar ou vai dar bom. O problema é você ficar posicionado, muito chato. Meia hora. Ah, não, você fica passageiro da agonia, né? Porque você não sabe se vai, não vai. Agora vai, agora não vai, agora vai, agora não vai. Cara, vocês que estão batendo desesperadamente numa vida. Ô Mauro, essa piada eu vou mandar o William ler. O inglês dele é foda. Deixa passar o calor aqui, eu vou mandar o William ler essa piada. Comigo. Já comigo. Aí vocês vão ver o que é um cabo a falar inglês, rapaz. Por que você tá nervoso, meu? Tô nervoso. Por que você tá nervoso? Relaxa, rapaz. Bora batir um pouquinho no índice pra eu comprar? Vai, se chibata. O IBS virou vendida, mas o IBS tá não tá conseguindo se achar hoje, rapaz. Ativa aí, JP, parceria aí. Vamos ver, pessoal. William, se romper, você grita agora vai, hein? Opa, fiz um rompimento no índice 62,60. Cara, você não pegou o fundo não, viu? Calma, só fiz um contratinho, deixa cair por 62, aí eu vou lá e eu chamo. Assim, só pra você não ver, a gente não perder a... Tem que ter o quê? Que? Porque o Maguila disse que o fundo é 63.600, eu comprei lá. Ô, oh, fundo no máximo se abriu, será? Aí não, isso é uma outra coisa. Cara, eu lendo errado. Eita porra.
Ó, spreadzinho. Vai, não vai. Meu, que água, né, meu? Puta merda. Ativa, comprando tudo, rapaz. Ela zerou a venda dela, hein, William? É, zerou mesmo. Tá só vendida em 30, a 190, a 121. Pô, mas não passa mais desse 300, né, Jefferson? É, tá segurando. Você não vê a intenção de ninguém tomar mais ali, né? Acho que eu vou sair e vou comprar mais embaixo. Às vezes é uma boa mesmo. William, você tá chateado? Tô chateadíssimo. Não vejo ninguém querendo me ajudar. Parece que o mundo tá contra você, né, William? Latos, se a média de 7 cruzar com a de 21, convergindo com Fibonacci, passando pelas nuvens de Shimoku e o preço vai buscar o caixote, ah, vai, né? É. Você viu que até o William riu, né? Putaria. A nuvem negra do Grayskull. É, exatamente. Tem a nuvem negra de Grayskull aí também e tem o diamante, né? Se o raio de luz do cruzamento da Lua com o Sol bater bem... Se a espada do He-Man ultrapassasse a nuvem negra e a Xirra, a Xirra, né? Não espirrar. Tem a Xirra também, é verdade. A gente tinha esquecido o detalhe, né? A Xirra é um detalhe muito importante. Olha. XP hoje está contra nós. Aos pouquinhos ela tá aumentando a mão dela, né? A BTG tá desistindo um pouco da venda, tá dando uma devolvida, uma realizadinha. Cuidado se uma XP dessa da vida virasse a mão, porque ela tá bem vendida. É, verdade, né? Verdade. O CIT tá aí. Vixe, se tá preso do CIT, é capaz dele vir com agressividade. Ah, dele estopa, velho. O CIT estopa. Tô logo ali no 1, cara. No 301? É. É. Que custa, né? O mercado é ali. Hã? Né, William? Não é. Vai, DTG. Vai, DTG. O Bradesco, cara. Aí é pesado, hein, André Luiz? Aí é pesado, hein, cara? A gente brinca, mas eu sei que tem uns loucos que faz isso, cara. Tem uns caras que faz isso, sim. É aquela coisa, né, cara? Muita gente deve achar a gente louco também, ficar olhando pra esses númerozinhos pra todo lado aí, né? Então, mas... Tem gente que acredita em trade olhando a nuvem, cara? Olhando a previsão do tempo, meu? Vai. Meu. Um ano. Onde? Um ano. Two. Subi pro three. Subi pro four. Você viu que ele tá falando em inglês? Fudeu, velho. O William tá falando em inglês. Fudeu. O bicho tá falando em inglês que fudeu, meu. Saí, cara. Deu lá pro meu momento 98. O que acha, Jefferson? É, Roca, Jeff, essa observação do Luiz é de aquário ascendente em peixe. Você achava que era mentira. Vocês ficam brincando, o Rafa Trader acha que a gente cheira a pó. Bom, eu não vou nem comentar, né, Thiago? Melhor nem comentar, deixa ele pra lá. É isso, foi até 1,5. Ué, você não saiu? Saí pra cima. Ah, bom. Agora eu tô lá no 98, mas mesmo assim, cara. É, meu PM tá 98 também.
Boa, Jean. Boa. Tá ótimo, cara. Você vem numa sequência aí, devagar, devagarinho, e muito bem, cara. É, eu acho que assim, pessoal, essa coisa de postar resultado, cara, é, eu já falei isso várias vezes, cara. Não faz, meu. Para de. Isso é babaquice, sabe? Isso é babaquice ficar postando. Quer contar pra alguém? Conta pra mim. Me chama no privado que eu vou ficar feliz pra porra, ficar orgulhoso de saber os seus resultados. Mas não fica postando em grupo, em Facebook, essas coisas. Não leva a nada, cara. Só a galera te criticar, te encher o saco. Entendeu? Lembra sempre, o bônus ou ônus dos seus resultados é seu, velho. Então, é, tem coisa que dá pra gente evitar na vida. Isso é uma das coisas. Tá? Isso é uma das coisas. Então, é, guarda pra vocês o resultado, meu. É, uma galera vem, me chama no privado, compartilha o resultado, eu fico feliz, orgulhoso pra porra, né? Então faz isso, mas não fica fazendo isso em grupo, não. Não, não foi pra você não, Jean. Relaxa. Eu tô fazendo um comentário. Alguém comentou ali que nego fica postando em Facebook, resultado, essas coisas. Não é pra você não, cara. Fica relaxa, já. É resultado que a galera fica postando, já é financeiro. Pega lá, tira um print da boleta e fica colocando lá, se sentindo, entendeu? É isso que eu tô falando. Relaxa. É, longe de ser pra você. O pessoal sabe o que eu tô falando. Então não façam isso não. Não é positivo pra ninguém. Entendeu? Eu fico super feliz quando a galera me chama no privado, fala, pô, ó como foi meu dia, ó como eu tô evoluindo, né? As nabas, é, podia postar também o loss, né? É verdade, Bruno. Loss ninguém, aí começa a perder, o cara some, né? Exatamente, Mauro, exatamente isso. Essa é pro Maguila? É. Boa, do pra. Melhor coisa, Brunão. Tá no 300. Melhor coisa, cara. William, vem ler um negócio aqui. Vem ler aqui. É isso aqui que está selecionado, é. Lei. Joãozinho. Can you tell the name of three great kings who have brought happiness and peace into people's lives? É. Volta para debaixo ainda. Ei, fudeu aí. Smoking? Sentir o inglês da criança, né? Ah, rapaz. É. Alto nível, né? Olha lá, o mercado até ganhou 300. É britânico, eu acho. William foi formado na escola britânica. Cambridge. Ai, caramba. O mercadinho, pessoal, você vê que o que acontece? É, para mim, hoje, os movimentos foram muito claros, né? Que era alta e tudo mais, a intenção. A diferença foi o quê? A lentidão dos movimentos, né? Então, assim, é um mercado que eu gosto de trabalhar a forma que ele estava, um mercado mais lento, mais previsível, né? Mas tem que tomar cuidado, né? Tem que tomar cuidado. É sempre um mercado de tomar muito cuidado. Tem que se saber o que está fazendo dentro desse mercado. Mas foi um bom mercado. Eu julgo que foi um bom mercado. Cara, o mercado zero de volume, cara. É, tá baixo. Zero, zero, zero. Qual que é o volume do dia? 7 bi, meu. Nossa, pra uma hora e meia de mercado? Pouco. Pouco. Zero, cara. É só olhar pro volume de price aqui. Não tem barra, não tem nada, meu. Ó, lá fora, pessoal, petróleo caindo 0,90, o S&P 0,8 de alta, 0,08 de alta, o euro caindo bem 0,36, o DX 0,30 de alta, hein? O Ibov
deu uma recuperadinha, mas está bem negativa. A Vale começou a dar uma respirada aí. Olha o City batendo. William, qual o jargão de tomar e bater em Fortaleza? Tomar e bater em Fortaleza? É a mesma bosta mesmo. É a mesma bosta, ele falou. Boa, Roberto. Foi dentro do plano, ótimo, cara. Mas se vocês analisarem, mercado atualmente, e depois isso muda, dependendo dos Estados Unidos, horário de verão, essas coisas. Mas mercado tá das 9 às 10, mercado que mexe. Depois morre. Boa, Bruno. Boa. Mas tá se defendendo, né, Bruno? Tá se conhecendo. Isso que é importante. Viu que não tava bem, foi lá e foi no simulador e foda-se. Certíssimo. Certíssimo. Boa, Lucas. Boa também. Ô Valdecir, se foi 2 dias, né? Já sabe. Amanhã eu aconselho nem operar, né, meu? E amanhã a gente não tem acompanhamento, tá, pessoal? Só volta depois de hoje, só segunda-feira. Tomou, tomei. É verdade. Então, eles estão falando lá, ó, o Herman Benjamin está falando, né? Acho que ele ainda está dando explicação do voto dele, né? Esse Herman não tem nem cara de brasileiro, né? Ele tem cara de gringo, de britânico, né? Né? Se falasse que ele era inglês, eu acreditava na hora. É, muito blá blá blá, né? Não é blá blá blá, né? Acho que não dá pra falar que é isso, mas é muito teórico, é muito, né? Complicado, complicado. Ó, o BTG já virou a mão, né? O segundo maior comprado do dia. Bem comprado, né? 97. Não tá mal, não. Pra quem tava vendido. Meu, não vai, né? Maldade, Estevão. Maldade, velho. É, né, Bruno? Judiciário também é complicado, né? Realmente. E aí, William? Ó, abriu o mercado americano, pessoal. O
S&P está dando uma puxadinha de leve, o petróleo está tentando dar uma recuperada. O petróleo, na verdade, ele segurou, né? Ele segurou ali na região do 45, né? 45 dólares ali. Está sendo bem protegida essa região aí, né? Você vê que bola funciona em qualquer lugar do mundo, né? Em qualquer ativo do mundo. Quem for fazer o curso de mercado americano vai entender na prática isso aí, tá? O quanto isso é importante, o quanto envolve aí, né? Ô Fabião, cara, eu acho que ainda ganha, cara. O mercado tá mais para isso, né? Tem vários motivos externos que pressionam mais o mercado para cima do que para baixo, né? Então tem um certo espaço aí para ganhar o 300, sim, cara. Vai ser aquela água, né? Mas tem espaço, sim. Tem espaço, sim. Ó, o S&P já tá negativando, tá? Já estão batendo nele aí, ó. Fiz até uma vendinha nele aí. No 33,5. E saí parcial no 32,75 e agora no 33. Desagradável. Tá, né? Cadê aqui? Cadê as meninas? Estão vivas aí? Poli, Tisa, Aline, Lidiane. Cadê? Estão todas vivas aí? Alessandra, Ana Paula. Esse tô aqui já. Só o fato de não responderem que estão vivas já tem uma coisa errada, né? A Tisa nem responde, né? A Tisa nem responde. Cadê a Ana? Poliana, tô rica, tô pobre, tô rica, tô pobre. Não, quer dizer que tá viva, né, Poliana? Então, né? Se tá rica, tá pobre, tá rica, tá pobre, quer dizer que tá viva. Então tá bom. Não pode tô pobre, tô pobre, tô pobre, tô rica. Posicionado? Tô. Tô zerado já faz tempo. Eu não saí aqui na porra, mas só tô vendo esse 300 aqui. Pra mim é o 300,5 o ponto aí que pode chamar a atenção pra fazer alguma coisa de novo. Lucas, tô pobre, né? Mais pobre, menos pobre. A posição do Ilha já deve estar fazendo aniversário, é verdade.
Professor, podíamos deixar um dia o chat só para as ladies, o que acha? Por mim, tudo bem, meu. Se elas quiserem falar, é delas. Elas ficam quietinhas aí, né? Quietinha, não falam nada. Estão só enchendo os bolsos, né? Olha o 300, William. Aí já me faz mais. Agora Puta, saiu. O William saiu, pessoal. Vamos comprar. vai mudar. Não passa não dele. Concentrada, né, Aline? Tá certo. Tá certo. E vai mesmo, viu, William? Agora que você saiu mesmo. Nossa, olha Caralho, isso. olha que eu canso, meu. Você aconteceu o que com você, William? Sacanagem, né? Toda vida é assim, né? Ah, o gnominho, né? Viu que você saiu e falou: Nossa, agora vai. Plural, né? Plural entra sempre pra dar uma agitada no mercado, né? Impressionante, cara. Player ativo, meu. Sempre entra pra dar uma bela agitada no mercado. O nome do cara do STF, Napoleão Nunes Maia Filha. Né? Parece o Napoleão mesmo, né? Meu? Os cabelos brancos. À vista 3,2863. É, esse 3,5 aí, comprei nele, mas tá difícil, hein? Ah, agora sim tá usando. Vixe, tá estopando, hein? Será que vai mais? E o William, o que você me fala, William? É, realmente chegando nessa região ele perde um pouco a força, né? O William saiu na máxima, né? É verdade. City traiu o William. O William contava com o City, não, William? Cara, o City tá vendo comprado o City. Mas o mercado, que é o que eu venho comentando com vocês, o mercado vem se formando aqui para compra, né? É isso mesmo, o Hellcrane. 4,5 é a máxima de ontem. Mas a gente não dá muito valor para isso, não. Tá? O Nicolas, eu particularmente não acho muito importante, não, cara. Mas. Vamos ver, né? Não zoa, né? Hell Train. Ó, XP Zone estopando também.
Eita porra, agora vai começar o stop da galera. O próximo é o City. O City tá comprado, né, William? O City tá comprado. E você não tá comprado, William? Não? O City tá comprado. Você, tô falando. Ah, não tô mais não. Eu saí do mercado andar. Ah, entendi. Você tava cansado de segurar o mercado, né? É. Lote muito grande você tava, né? O pessoal fica de olho no William. O Jeff tem uma câmera liberada, apontada por ele, e transmite para as corretoras. É isso mesmo. Não queria contar, mas você descobriu. Uma dúvida, você está comprando 3,5, seu stop loss você deixa onde? É, depende, depende muito. O Nicolas, é, se eu entro a 3,5 na hora, o mercado vem contra, o preço de baixo é o meu stop, né? Agora, se eu entro a 3,5 e o mercado continua com a intenção que eu estava olhando, às vezes eu aceito um ponto e meio contra. Igual, por exemplo, nesse caso aí, entrar a 3,5... É, eu faria o médio no 300, fácil, fácil, entendeu? Porque o 300 é um ponto importante, um ponto de referência e por aí vai. É, tem comprado realizando agora, isso é verdade. No curso você vai aprender isso, Nicolas, como que eu penso sobre pontos importantes e tudo mais, quando é o momento de você estopar e quando é o momento de simplesmente você aumentar a sua posição dentro de um padrão, né? É, o momento, né? Ou bem ou mal, os comprados estão com lucro, né, Marco? E nem todos, né? A Turret está comprada no 6 ainda, né? Falta um pouquinho para dar uma ajudinha para ela. Mas alguns já estão dando uma realizada. A Plural mesmo, que deu aquelas boletadas grandes, ó, dando uma realizada. Região do 300 ela volta a comprar e por aí vai, né? Maurão, você trouxe um pouco de tranquilidade das férias para o mercado, hein?
Ah, melhor sentar na mão, viu, Gabriel? Não vejo nada a ser feito aí não, cara. Por enquanto não. É bom, né? Férias é bom, né, meu? Mês que vem sou eu. Mas a galera que vai fazer os próximos cursos aí tá fodida, porque eu volto pilhado das férias, né? Então, vai ser da hora. Pô, você também, Bruno? Você também não, né, meu? Então, tem que negociar com ele aí, pessoal. Hein, William? Que? Quanto você vai cobrar do pessoal aí pro acompanhamento de julho? São quantos, hein? Ai, caramba. Ô, Gasparini, eu procuro não, porque mês de julho é ruim, cara. Mês de julho é ruim. Eu não tenho isso não, tá? Pra mim, mês de julho é ótimo. Ô, Fábio, pré-curso do MA começa em agosto? Não, em julho. Né? Eu não vou tirar o mês inteiro de férias, Fábio. Então, em julho já vai ter começar a trabalhar o mercado americano, tá? Já vai ter uma ou duas semanas de pré-curso de mercado americano em julho, tá? Então quem vai fazer aí já saiba que em julho já vai, já vamos estar rolando já. Fica pior, Rafael. Julho fica pior, cara. Fica bem pior. Não sei se vocês operaram em janeiro, em fevereiro. Julho fica igual fevereiro, cara. Parado, morto. É férias na Europa e nos Estados Unidos, né? Os caras tiram férias mesmo. Não é que nem aqui que a gente dá migué nas férias, né? Eles tiram mesmo. Então, os caras saem. Sim, tô de olho, Denísio. 7,5. Essa região já não vale mais para mexer. Aí 7,5 dá força pro mercado, né? Jeff, Júlio, é bom fazer o quê? Paris, Grécia, Dubai? Paris, né? Paris, Roca, França, Tour de France, né? Então eu na primeira semana eu vou ver neve e depois eu vou para a França ver. Pelo menos a final do Tour de France eu vou ver. Eu tô de olho no 7,5, cara. 7,5 vai, vai. O mercado ganha força e vai embora, né?
A galera querendo forçar. Liquidez maior comprada do dia. Mas você vê, ó, fora a liquidez, meu, ninguém tá querendo se expor muito, né? Esse lotão aí do Santander no 6, meu, o mercado vai engolir. Olha lá. Já a liquidez foi pra cima. Acabou, hein, William? Acabou. Tobias caindo. Mas ó, você vê que limparam a 6 e morreu. Ninguém foi junto, né? Então, eu acho que não tá valendo a pena mais nada, viu, Lucas? O mercado tá naquele vai e não vai, né? Então, os movimentos começam a ficar mais arriscados e tudo mais. Até acredito que possa acontecer. É, que vai embora, mas assim, vai demorar. Aí você fica passageiro da agonia, que nem o William ficou muito tempo ali. E eu também. Só que eu tava trabalhando, eu acabei trabalhando no mercado, né? Eu não sei se só tá posicionado e pronto. Ó, ativa, ó. Ativa virou vendida de novo, virou. Virou vendida de novo. Nossa, mal vendida. Deixa eu ver uma coisa aqui. Calendário. Não. É. Agora às 11 começa o depoimento. Vale a pena ficar de olho, né? O mercado pode dar uma estressadinha com isso aí. Sim, Heldrin. A gente começa com um lotinho, né? Pensa assim: período de curso, cara, você está aprendendo. E no período de aprendizado não tem por que você. Querer fazer dinheiro, né? Você tem que, na verdade, proteger o seu capital enquanto você está aprendendo. Então, vai aprender com um lote mínimo, tá bom? Eu não fiz 100% também não, Gremião. Mas, deu um dinheirinho aí. Deu um dinheirinho. Ô, Maurão, deu um dinheirinho hoje, Mauro.
mas vai pra cima, viu? Vai ganhar, viu? Vai, eu também acho. Mas vai demorar um pouquinho, mas vai. Vai demorar um. Ô Lucas, acho que eu fiz, da meta que eu queria hoje, eu fiz 90%. O BS tá bem na mão? Pré-curso, Gabriel, começa em agosto. Primeira semana de agosto. BS tá forte. Mas em julho eu já vou criar os grupos, tá, Gabriel? Já vai ter grupo, a gente já vai estar se falando aí, tá? Mas em agosto o bicho pega, né? Porque aí vai ser acompanhamento com pré-curso, com tudo, né? Pera aí, pessoal. Alô? Ah, pode ver. Ô, Hawk. Ô, Hawk, adivinha quem que chegou aqui, Hawk? Adivinha quem que chegou? Professor, você muda a sua mão no início do dia até o término? Por exemplo, eu costumo entrar com 3 contratos, a primeira operação, para fazer um saldo. Opero com 5, quando passa 10, 20. Sim, às vezes faço isso. Não, não acho que você está viajando não, Gasparini. Não acho que está viajando não. É, o Rafa chegou aí. O Rafa trouxe um monte de opa para mim lá de Joinville. É bom que eu já vou abrir uma adega, né? Só porque eu vou ganhar de bebida, eu vou abrir uma adega. O Paulinho. Não, Amaranto vem só amanhã. Amanhã, aliás, amanhã vai estar cheio aqui, né? Por isso que não tem acompanhamento. Não tem como. Não vai ter como mesmo, pessoal. Daniel, eu estava conversando isso agora há pouco com um amigo, Danilo. O conhecimento é o capital mais importante que acumulamos no tempo de tela. O capital vem em consequência, tudo bem feito. No início estou. É isso mesmo, Daniel. É isso mesmo, cara. Espera aí que eu vou esperar o Paulo chegar aqui para ele dar um oi para vocês antes de encerrar, tá bom? Opa, aí sim, Lucas. Aí sim, hein? Mas tá certo, Gabriel, não pode, cara. Enquanto a gente tá no mercado e tá vivo, não pode desistir, cara, jamais. Ele é imparável, Gabriel. Tem que ser imparável, cara. Eita, entra aí. Oi. Ó, os caras estão esperando você dar oi aqui pra encerrar o acompanhamento, né? Beleza? Encerra às 11? Encerra às 11. Dá oi, pessoal. Então tá. Obrigado aí todo mundo que participou do dia de hoje. Agora 10 horas 59 minutos 44 segundos. A gente vai encerrar essa transmissão. E o Jeff volta depois com o cabelo molhado. Beijo pra vocês, pessoal. Ótima quinta pra vocês, tá? Ótima sexta. Amanhã não vou estar no acompanhamento. A gente não tem acompanhamento amanhã, tá? Mas na segunda a gente está de volta. Eu já posto no grupo lá a tela de hoje, tá bom, pessoal? Um beijo para todo mundo aí.